Polícia Civil indicia dois indígenas por crime de pornografia. Detalhes aqui no site Araguaia Notícia. Esse fato lamentável aconteceu na cidade de General Carneiro, no Mato Grosso. Um dos acusados era namorado da vítima, menor de 17 anos, que é deficiente física. As fotos íntimas dessa garota foram compartilhadas pelo indígena com outro indígena e depois postadas em grupos de WhatsApp. Detalhes desta investigação com o delegado de Barra do Garças, Dr. Joaquim Leitão. A Polícia Civil do Estado de Mato Grosso, através da Delegacia de Polícia de General Carneiro, indiciou recentemente dois indígenas suspeitos de terem compartilhado e armazenado conteúdo pornográfico infanto-juvenil, na qual um indígena da etnia Xavante teria sido vítima. O caso ocorreu já aproximadamente há 3 anos e, através da designação nossa para participar de um mutirão da Delegacia Regional de Polícia, nós passamos a presidir o caso e finalizamos os trabalhos investigativos. Foi culminado aí com o indiciamento desses dois indígenas pelos crimes do artigo 241A e 241B em concurso de pessoas e de crimes em face desses dois indígenas aí também da etnia Xavante. Fique por dentro do que acontece em Barra do Garças, no Vale do Araguaia, com o site Araguaia Notícia, www.araguainoticia.com.br. Estamos também na rede social, Facebook, Instagram, YouTube e agora com uma novidade, no TikTok, divulgando Vale do Araguaia para o mundo.